Alô, galerinha do Plantado com Ezequiel, tudo bem com vocês? Gente, hoje o meu vídeo vai ser sobre uma planta muito bonita, muito simples. Eu vou ensinar vocês como, vou ensinar o passo a passo como plantar, como fazer estaca. Uma planta que floresce quase que o ano inteiro, tá? Eu vou mostrar para vocês. O nome dessa planta é verbênia. Alguém ouviu falar na planta chamada verbênia? Essa é a planta que eu vou mostrar para vocês. Eu vou dar um giro aqui, ela tá aqui. Vou dar um giro, vou mostrar para vocês aqui, tá? Essa planta. Aqui é o brinquedo da minha filha. Eu vou mostrar para vocês essa planta aqui. Vou dar um giro aqui e vou mostrar para vocês, tá? Mas primeiro, antes de tudo, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal para que o meu canal possa se fortificar. Valeu, galerinha. Conto com vocês. Vamos dar um giro aqui. Olha só aqui, ó. Ela trouxe aqui, ó. Eu vou posicionar aqui o meu celular, tá? E vou mostrar para vocês essa maravilha de planta aqui, ó. Olha só, que coisa linda aqui, ó. Essa, gente, é a verbênia. Vocês conhecem a folhinha dela? Se eu não estou enganado, gente, essa planta é originária do Egito Antigo. Eu acho que é. Não tenho muita certeza, mas eu acho que sim. Ela tem outros nomes aí, só que agora eu não lembro, tá? Ela tem outros nomes. E essa planta é medicinal. Só que eu não vou ensinar remédio porque eu não sou médico, né, gente? Então vamos lá, vamos ao passo a passo. Vou colocar aqui o celular aqui pra gente fazer um vídeo bem bacana, valeu? Só um minutinho. Não, mas eu vou ver se dá pra colocar assim mesmo, pra não me dar pausa, tá? Calma, a gente chega lá. Vamos posicionar aqui. A gente, desculpa aí, tá, gente? Aqui às vezes a gente, isso é assim mesmo. Negócio ao vivo é assim mesmo. Olha só, gente. Eu trouxe bastante ramos, tá? Da verbênia. Eu trouxe também. Eu já deixei os vasinhos prontos, né? Aí, ó. Vou organizar aqui. Já deixei os vasinhos prontos aqui, ó. E vamos, né? Vamos ao vídeo aqui. Ó, como é que eu faço para plantar a verbênia? Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ah, eu costumo tirar aqui essas plantas. Essa verbênia, gente, é uma planta que pega com muita facilidade, tá? Ela pega com muita facilidade. Cada galhinho desse aqui que você plantar, ela vai pegar, tá? Eu costumo tirar aqui com a tesoura, ó. Eu corto aqui com a tesoura, limpo aqui algumas folhas aqui, ó. Limpo algumas folhas. Tá, não precisa limpar todas não, tá, gente? A verbênia, ela é muito simples de pegar, olha só. Limpei aqui. Então eu vou colocar aqui, ó. Vou enfiar aqui. Quanto mais você colocar, melhor vai ser para você, tá? Tira assim daqui de pé. Ó, então você faz assim, você coloca na borda do vaso. Que ela é uma planta perene, tá? Uma planta que gosta de pendurar mesmo. Entendeu? Então vamos aqui, ó. Pode até tirar com a mão mesmo, ó. As folhinhas. Tendo cuidado para não ferir muito a planta. Você tira aqui, ó. Ó, já enfia aqui, ó. No vaso, ó. Enfia aí uns 3 dedos, 4 dedos. Dependendo do tamanho do seu vaso. Você vai enfeitando aí. Tá? E ela vai ficar bem bacana. Dá flor o ano inteiro. Ela é propagada por estacas, tá, gente? Olha só. Muito simples. Depois você tem que colocar na sombra, não é? Tem que colocar na sombra para ela poder. Olha que coisa linda. Olha só que coisa linda aí, ó. Essa é a verbênia, gente. Então você preenche o vaso todinho com ela, tá? Deixa na sombra por uns 15 de 15 a 20 dias, no local que pegue sua claridade, e você vai ter essa planta linda aqui, ó. A verbênia. Para quem nunca ouviu falar, essa é a verbênia, tá, gente? Vou colocar esses dois galhinhos aqui para ficar bem bacana. Vou colocar ele virado para cá, para vocês verem como é que fica. Olha só que coisa linda. Tá vendo aqui, ó?
Ela é muito linda ainda. Essa planta dá flor o ano todo. Ela floresce o ano todo. Então, se você gostou do vídeo, gente, já vai se inscrevendo, já vai deixando seu joinha aí. Tá vendo como é linda? Ó. Tá, eu vou colocar mais. Esse vasinho aqui eu vou dar de presente a alguém. Lembrando, gente, se você não está recebendo notificações dos meus vídeos, é porque o YouTube não está entregando. Olha só, gente, ó. Ela aqui, ela ainda não tem flor. Ih, hoje eu tô gaguejando pra caramba. Ela não tem flor ainda, mas eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, cada, como vocês estão vendo aqui nela, ó, esse buquê, ele é de muitos, ó. Olha só aqui, ó. Cada coisinha dessa aqui, ó, vai sair uma florzinha dessa aqui, ó. Cada um desses, vou mostrar para vocês. Vou arrancar um aqui para mostrar para vocês aqui, ó. De cada um, ó, vai sair uma dessa aqui, ó. Vou puxar aqui para vocês verem, ó. Tá vendo? De cada uma, trocinho desse aqui que tem nela. Nesse caso aqui, esse galho aqui já ia começar a florescer. Então, de cada um sai uma florzinha dessa, ó. Muitas florzinhas irão sair aqui, formando esse buquê aqui maravilhoso que vocês estão vendo aqui. Então, se o YouTube não estiver notificando os meus vídeos, gente, eu não sei o que é que está acontecendo, não. Tá? Mas essa flor, gente, chega até. Eu coloquei aqui, ó. Ela chega a abrir. Antes de pegar mesmo, ela chega a abrir a flor aqui. E não morre. Ela é incrível, essa planta. Não morre. Como eu falei, pega com muita facilidade. Tá? Agora ela gosta de bastante água no caule dela, no tronco, né? Quando ela pega. E sol, né? Tá, gente? Sol o dia inteiro. Ela gosta de sol o dia inteiro. Então é assim que a gente faz a muda da perene. Aliás, dessa planta maravilhosa. Olha só. Vazio ficou. Aqui quando ela pega, gente, ela vai começar a descer. Tá? Ela vai começar, ó, a descer aqui e botar várias plantas, várias flores. Quando vocês verem que os galhos estão ficando velhos, né? E não estão mais querendo botar flor, aí vocês vêm com a tesoura aqui e faz a poda. Ó, tesourinha, faz a poda todinha nela e ela vai começar a rebrotar de novo. Então esse é o meu vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Apesar de eu estar um pouco gago. Espero que vocês tenham gostado, gente. Né? E pode fazer através da estaquia que dá super certo. Tá, gente? Essa plantinha, ela floresce bem que dizer o ano inteiro. Né? E a florzinha dela dura bastante, não cai, fica linda. Ela é boa para canteiro, para você enfeitar vasos. Né? Você planta uma planta aqui grande e embaixo da planta você rodeia, ele fica muito lindo o seu vaso. Então é isso aí, gente. O vídeo de hoje, se inscreve, comenta, compartilha, tá? Deixa o joinha e me segue aí nas redes sociais. Valeu? Um abraço para todos. Fiquem todos com Deus, porque sem Deus a gente não é nada. Tchau, galerinha. Valeu!